Hace unos días, Patti López de Lacerda, candidata Y, repórter à Deportiva de TV Azteca, foi vítima de ataque informático com a divulgação de imagens íntimas. Depois de publicar algo nos mensagens encriptados durante os últimos dias em las redes sociais, la bela periodista decidiu emitir comunicado este jueves explicando la situação. A continuação é o comunicado publicado por Patti López em suas redes sociais, em los últimos dias reencirculado imagens meias obtenidas de maneira ilegal, que nos são recientes y que deveriam pertenecer solo à minha vida privada. Ante qualquer forma de violência contra as mulheres debemos levantar a voz, hoje sai uma mulher mas que, injustamente, is invadida, vulnerada e insultada. Nadie deveria de passar por ataque à sua privacidade e acoso tão horrível como este, por lo que hago llamado de solidariedade para que dejemos de apoiar as pessoas que se escondem cobardemente detrás de las redes sociais ou a internet e dejemos de compartir estos contenidos. Nós outros podemos detener este abuso, sem importar las circunstâncias, sai uma guerreira e seguir é positiva, com a melhor atitude como sempre. Estou convencida de que estas situações solamente nos ajudam a ser mais fortes. Agradeço infinitamente o apoio que recebido em estos momentos e tantas mostras de carinho de la gente que me quiere. Família, amigos, a la empresa em la que trabalho y, sobretudo, a mi futuro esposo. A los que ni siquiera conosco pero estão aí, apoiando, também le agradezco em verdade, força, Patti.